Olá, amigos. Rádio Web novamente aqui da Casa Cidadão, levando para vocês informações sobre agora o posto de atendimento eleitoral que vai ser aqui em Colares permanentemente. Para você que precisa resolver seus problemas de título eleitoral, pode chegar. Estamos aqui com o juiz, o promotor. Vamos tentar conversar com eles algumas informações, né, sobre esse novo atendimento. A gente pode levar uma conversinha? Que tal? Tudo bem? Bom dia para vocês. Esse benefício é de grande importância para o nosso município, já que Colares estava precisando muito, a pessoa se deslocava, era um gasto imenso e muitas dificuldades para resolver o problema de título. E agora, como é que fica? Quem pode nos esclarecer? Opa, tudo bom? A importância desse benefício para o município de Colares é de grande relevância? Sim, com certeza. É de uma grande importância, né, que a gente possa atender a população colarense aqui mesmo no município, evitando que ela tenha que se deslocar até a vigia. E vamos estar sempre prontos para atender as operações eleitorais principais de alistamento, revisão, transferência, segunda via, né, emissão de certidões também. A orientação do eleitor em relação a locais de votação, tanto no, quando chegar à proximidade da eleição também, nós poderemos ter uma estrutura mais consolidada aqui para trabalhar. Então é importante para todo mundo, a gente agradece muito todo o empenho, toda a parceria que foi realizada até hoje. A gente agradece muito, muito obrigado. Sabe que é de grande importância para o município de Colares. E o que tem mais a dizer? Os outros benefícios que tem a dizer esse investimento aqui no município? Quem pode nos dizer? Prefeita, agradecida. Satisfação muito grande, né, prefeita? Pois é, né? Vários benefícios, né? Só aqui na Casa do Cidadão temos emissão de RG, nós temos a junta militar, temos agora o TRE, emissão de título, transferência e outros, né? Certidão, tudo, né? Então, é muito benefícios para o nosso povo que não tinha, entendeu? Hoje a gente está facilitando a vida deles, do nosso povo, aqueles, do nosso jovem, das nossas pessoas que moram aqui, entendeu? E também facilitando a vida de outros municípios, quando a gente já tira o sufoco do município, a gente já está facilitando também, né? E hoje, para mim, não tem palavras para agradecer o doutor Gil, para agradecer o Rodrigo, que foi eles que iniciaram, tomaram essa iniciativa para cá, e eu abracei a causa. Muito obrigado, então. E ao juiz, o que tem a dizer essa mensagem desse benefício importante para o nosso município? Não, como já foi destacado aqui, é uma importância fundamental porque possibilita que o cidadão possa exercer seus direitos plenamente, né? Votando, escolhendo seus representantes, tendo a sua identidade civil para que possa postular alguns benefícios, né, junto aos governos locais, estadual e da União. E tudo isso faz parte do conjunto de cidadanias que a pessoa tem que ter para que possa, inclusive, existir, né? Então, aqui é uma coisa muito importante, uma coisa que transcende a questão do posto físico, é o serviço que é prestado aqui, que traz todo um bem-estar à população de Colares, né? Como foi destacado, né? Ele não precisará mais se deslocar até outro município, a Belém, ou até mesmo a Vigia, para tirar uma identidade, regularizar sua situação eleitoral, regularizar, no caso dos homens, a sua situação perante o serviço militar. Então, é tudo resolvido num lugar só, né? E, como eu já falei aqui com a prefeita, nós pretendemos aqui ampliar com outros serviços, a emissão de certidão de nascimento, emissão também de carteira de trabalho, né? Enfim, trazendo tudo o que é necessário para que a pessoa possa exercer e ser chamado de cidadão, né? Porque todos somos cidadão, mas se nós não tivermos a documentação necessária para exercer o direito que são assegurados, infelizmente ficará como um excluído da sociedade. Então aqui Colares está de parabéns porque agora todos terão a oportunidade efetivamente de exercer seus direitos e cobrar também, né? Muito bem. Muito obrigado, então. Muito obrigado. Rádio Web aqui, gente. Compartilha aí para a gente essa importância desse benefício trago para o município aí. Além disso, os outros benefícios também tem aí. Tá certo? E já tem agora permanentemente a emissão de título, transferência de domicílio, revisão de dados eleitorais e segunda via também você poderá tirar e outras informações de outros documentos que ficarão aqui em Colares para você que é do município, que resolver esses problemas de documentação. A Casa Cidadão aqui em Colares fica bem na Rua da República. É uma conquista da Prefeitura Municipal, Prefeita Manuela Lucimar, aqui em Colares. Rádio Web Colares aqui, muito obrigado e compartilha aí essa informação que é muito importante.